Olha aí, pessoal, vão dar uma olhada aí na minha horta. Meu pé de bergamota, não tem aonde não tenha bergamota. Cuidadinho. Isso é o trato todo, cuidado com uma poda, dar uma limpada nela, tirar os galhos velhos, abrir no meio. Para o sol entrar, o sol tem que entrar por aqui, ó. E aí ela vai estar se nutrindo bem aí. Vai acabar acontecendo isso na tua casa também. Para a mosca da fruta, a garrafinha aquela. Incrível a carga de bergamota que deu aqui. Eu vou mostrar para vocês meus enxertos aqui, os enxertinhos. Isso aqui são os baldes onde eu começo as minhas misturas aí do material orgânico. Eu dei uma abrida aí para dar uma oxigenada. Isso aqui é os enxertinhos pequenos. Isso aqui é laranja de umbigo. Eu fiz um ninho para ela. E aqui tem um repolho que foi meio devastado, que entrou umas galinhas aqui comeram. Aqui é o pé de pocã. Fiz salles, tem beterraba, couve-flor. A losna. As minhas galinhazinhas aí. Estão separadas, eu tô tratando essas galinhas aí. Comprei do caminhão, sabe aquelas galinhas do caminhão? Aquelas galinhas secas, peladas que vem no caminhão. Já estão com cara de gente. Esse aqui é meu bananal aí, que eu tô fazendo. Na verdade, esse pé aqui é mais antigo. Esse aqui já deu banana aqui. Muito boa, é banana maçã aquela. Meus morangos. Tenho de um lado, do outro. Agora, esse ano, eu passei para cá, para esse lado aqui. Multipliquei ele. Tem até moranguinho aí. Flor. Isso aqui é o pé de cana que eu acabei replantando ele. E as folhas eu piquei e botei aqui para proteger o morango. Aqui estamos entrando aqui na parte da horta. O detalhe é aquele da poda. Vou mostrar para vocês aqui. Eu fiz uma poda nessa bergamoteira, ela é nova. Isso aqui não é de enxerto, é a mesma qualidade daquela lá, é do mato. É um pé do mato que eu peguei. E eu fiz poda nela e esse ano ela me surpreendeu aí, já começou a frutificar. Isso é muito raro. Aqui tem mais coisinha plantada, ainda tá desenvolvimento aí. Aqui que eu plantei mais algum tempo, ó. Tem couve ali, eu só não posso plantar couve junto com alface, né? Que não dá certo. Alfacezinha. Pé de romã, pé de pera, figo da Índia. Guajuvira. É um gavirova. Eu tenho um pezinho de gavirova aqui que eu trouxe a sementinha e plantei e deu certo. Alho poró. Minha composteira. Uma cenoura aí se desenvolvendo aí na bacia. Aqui eu troquei umas mudinhas que botei aqui, que aqui tinha alface, né? Sobrou só essa aqui, ó. O resto a gente já fizemos degustação dela. Cenoura, um balcão velho aí virou. Isso aqui era meu miocário antes e acabou virando uma plantação de cenoura. Cebola de cabeça. Alface mimosa. Essa alface roxa mimosa. E aqui tá a gavirova que eu falei. Isso aqui é nativo nosso aqui. Muita gente não conhece. Dá uma fruta meio apimentada, meio azedinha, meio ácida. Esse aqui é o meu pé de. Poxa, até agora esqueci o pé. Você tá vendo, sabe? Vamos usar alfacezinho americano aqui, alface roxa. Daqui a pouco eu lembro.
Eu tenho aqui também um experimento aqui que eu estou fazendo aqui com a beterraba direto no chão. Tá muito pequenininha ainda. E depois eu vou fazer o raleio nela. Eu tenho aqui essa questão aqui que é muito importante. Às vezes o pessoal desconhece disso aqui. Pezinho de bergamota. Pezinho de pitanga. Tem um pé de goiaba branca, minha estufa. Estufa eu plantei tomate aqui, alface. Ó. Pimenta. Meu tomatinho tão recém-nascendo. Porque aqui é muito frio, né? Geada e tudo mais. Ah, o detalhe que eu tava dizendo para vocês é isso aqui, ó. Eu tenho muito dessa rocha aqui embaixo, que isso aqui é um rejeito do carvão, né? Que aqui a gente chama de cinza do carvão. Olha, ela se quebra, ela se parte, mas ainda tem muito aqui embaixo desse solo, muito, muito mesmo. E eu tive que fazer uma boa de uma compostagem aqui para mim conseguir pelo menos afastar daqui, que isso aqui é muito ácido, tem muito enxofre, né? E eu estou estudando a composição disso aqui, eu queria ver se eu podia aproveitar melhor isso aqui, porque isso aqui fica uma terra morta, né, praticamente. O povo tem o costume de dizer que plantar na cinza não presta, não dá nada. E eu estou tentando provar o contrário, né? Tu pode ter de tudo, mesmo na cinza. Porque eu não botei terra aqui. Eu botei é grama, folha, serragem, casca de arroz. Couvezinha. A couve. Esse aqui é o broco, esse aqui é o a rúcula. Tudo plantado no pneu aí, as mudinhas de radicchio aí, pequenininha. Essa bergamota aqui é uma bergamota ali, é muito boa essa bergamota aqui, eu também fiz a poda nela, agora ela fechou bem, tá bem bonita. Isso aqui é pitaia, eu tinha esquecido de falar. Eu tinha esquecido o nome, é muita informação. Esse aqui é meu pezinho de pitaia que tá vindo, já tá até pronto o pneuzinho esperando ela. Salsinha, hein? Plantar no pneu, dá certo. Como dá certo a salsinha no pneu? Incrível isso. Mais uma beterraba. Essa aqui é novinha ainda, a outra tá mais madura. Tem mais tempo aquela lá. E aí tu vai plantando de tudo um pouco. Pimenta. Tu vai fazendo uma classificação, o morango aqui tu tem que cuidar sempre dele, dar uma limpada, dar uma podada nele, tirar as folhas velhas. Ele tem que cuidar, quem tem horta cuida que nem cuida de criança. Aqui fora o que eu tiro da composteira, que é esse churume aqui, ó. Esse churume que eu tiro da composteira, eu aproveitei umas coisas que eram sobra, no caso, foram fora pro lixo, né? Farinha e amido. E eu fiz umas misturas aqui e na intenção de encontrar o bokashi. É produzir o bokashi, né? Reproduzir ele. Então, o que que eu fiz? Aqui eu botei mistura de farinha, de milho, amido de milho, mais outras farinhas que eu tinha. Botei o melaço e botei banana e figo da Índia, e capim. Fiz uma mistura aqui louca e desenvolveu essa bactéria aqui, que é benéfica, né? Que eu acabei fazendo teste lá no potinho, como os especialistas falam, né? E eu acabei. Acabou que deu certo. Então, isso aqui é o bokashi na forma bruta. Ainda vou desenvolver ele, vou comprar os farelos, vou fazer ele sólido. E aí sim vai potencializar mais a minha horta, hein? E é isso aí, um arvoredo pleno aí, né?
Os arvoredos meus aí já antigos, já uns estão morrendo com o tempo. O galinheirinho. Cria uns patinhos, cria umas galinhas, planta uma horta aí. De certa forma vai estar devendo chá de boldo. Chá de boldo aí, o pessoal que curte aí do negócio aí de ervas naturais e chás. Coisa diz que quem contrai o Covid aí, tomar chá de boldo aí alivia bastante o sintoma. E tá aí disposto, né? Ainda cientificamente não foi nada dito, hein? Né? Nada confirmado, mas o que o povo tá fazendo, tá fazendo. Então é isso aí, pessoal. Deixei o vídeo aí mostrando um pouquinho aí, tá? Agora vai começar a ficar uma época boa aí para plantar. Logo tem feijão, milho, mandioca. Deixa um abraço para você que assistiu aí. Deu uma olhada aí na minha mata aí. O sistema meu, agrofloresta, sintrópico, orgânico, é tudo junto, é uma mistura. E cada um tem o seu padrão, eu não posso denominar que é isso ou aquilo. Mas vem vindo dando certo, e que nem o detalhe aquele, né? A terra também tem uma desvantagem grande por causa dessa sobra de carvão aí. Mas eu vou me especializando, eu vou melhorando, eu vou estudando e vamos melhorando cada vez mais. Essa laranja do umbigo aqui antes da poda não. Tava difícil o caso dela, não segurava a flor. Agora eu fiz a poda ano passado, agora esse ano ela vem com tudo e nem doença pegou. Então é isso. Deixar o vídeo para vocês. Ó, o passarinho já andou aqui, ó. Tem a parte minha e tem a parte do passarinho também. Passarinho, adoro, vem comer isso aí. Come uma bergamota direto, hein? Um abraço, não se esqueça de se inscrever no canal aí. Deixa o joinha aí para nós aí. Compartilha para ajudar.